Então hoje a gente vai revisar o que nós aprendemos sobre frações. Vamos lá. Frações. O que significa a palavra fração? Nós temos uma definição? Temos sim. Então fração, né? Vem do latim fractus, certo? E significa o quê? Partido, dividido. Então nossa fração indica o quê? Algo que foi dividido, repartido, né? Então vamos lá. Nós temos aqui nome da fração, tá? Lembrando que, para representar a fração, eu tenho aqui o que nós chamamos de numerador. E o que eu chamo de denominador. Meu numerador e denominador. Lembrando que o meu numerador, ele vai ser o número que vai ficar em cima, tá bom? E o denominador que fica embaixo. O numerador, ele representa quantas partes foram mexidas, foram retiradas, tá bom? E o meu denominador, ele indica quantas partes foram divididas no meu todo, tá certo? Então, vamos aqui, por exemplo, nós temos aqui uma fração, tá? Eu tenho aqui uma pizza. Muito saborosa. Nós sabemos que a pizza, geralmente, ela é dividida em quantos pedaços? Oito pedaços. Então, aqui, se eu fosse representar o meu inteiro, seria assim, ó. Certo? Um inteiro. Mas, agora eu quero aproveitar aqui algumas partes da minha pizza. Então, eu vou comer. Como que eu represento aqui na minha fração? Vou representar da seguinte forma. Vou colocar ali no numerador, eu coloco as partes que eu consumi, tá bom? Então vamos lá. 3. E o meu denominador, em quantas partes foi dividida a minha pizza? Em 8. Então aqui eu tenho 3. Oitavos. 3/8? Sim. Observem aqui como que nós temos a nomenclatura das nossas frações. Dependendo do numerador e do denominador, nós vamos ter a seguinte denominação. Vamos lá. Nome da fração. Em meios ou metades. Quando eu coloco aqui, eu tenho o quê? Meio. Ou então, metade. Nesse caso aqui, eu tenho a palavra terço. Terço. Por exemplo, colocando aqui dois terços. Para quartos, vou colocar aqui três quartos. Nonos. 8 nonos. Décimos. A gente lê 3 décimos. Avos. A partir do numeral 10, depois de décimo, a gente vai contar avos, tá bom? Então vamos lá. Por exemplo, eu tenho aqui. Como que eu leio? 5, 12 avos. Nós temos aqui centésimos. Lê-se 3 centésimos. E no caso dos milésimos, eu tenho o quê? Meios ou metades quando é o denominador for 2. Quando ele for 3, eu vou dizer terços. 4 quartos, 5 quintos, 6 sextos, 7 sétimos, 8 oitavos, 9
nonos, dez, décimos. A partir do 10 eu conto como avos, tipo 11 avos, 25, 25 avos. E quando eu chegar em 100, eu vou contar o quê? Décimos, tá bom? Aliás, 100 é centésimos. E 1000, milésimos, tá bom? Vamos agora representar aqui em numeração as nossas frações que estão aqui desenhadas. Então vamos lá. Eu tenho que representar o que está no meu denominador e no meu numerador. Como que fica? A primeira fração. Eu tenho quantas partes foram divididas no meu todo? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. Então, eu tenho aqui o numeral 5 no meu denominador. Quantas partes foram tomadas ou, né, foram divididas aqui? Eu tenho 3 partes. Então, se fosse para eu ler a minha fração, como que eu teria? 3 quintos. 3 quintos. Agora, vamos representar a segunda fração, tá? Nós temos aqui o nosso tracinho, que ele vai dividir o numerador e o denominador. Vamos primeiro para o denominador. Ele foi dividido em 4 partes. Estão em destaque o quê? 1, 2, 3 partes. Então, aqui eu tenho o quê? 3 quartos. 3 quartos. Nessa parte, o meu todo, né, ele foi dividido em quantas partes? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Em 12 partes, tá bom? O meu numerador, ele vai ter o quê? As partes que foram consumidas. Então, foram consumidas quantas partes? 6, certo? Também existe uma outra fração que eu posso utilizar para representar essa fração. Que fração seria? Bem, se você observar bem, nós temos aqui, olha só, o meu inteiro foi dividido ao meio. Se ele for dividido ao meio, nós temos o quê? O meio. Então, sendo que 6 dozeavos e 1 meio são frações equivalentes. Tá certo? Então, nós temos aqui, olha só, o meu inteiro foi dividido ao meio. Sendo que essa parte aqui, ela foi tomada, ela foi usada. Certo? Em forma de fração, eu vou ter o quê? Uma parte que foi tomada, de onde existiam duas, não é isso? Então, aqui vai representar o quê? Meio ou metade. E aí, ficou alguma dúvida? Acredito que não. Agora, a gente vai ter agora uma aplicação. Aplicação, né, em problemas envolvidos aqui. Nossas frações. Então, no seu livro, que é o livro didático, na página 7, em matemática, volume 2, nós trabalhamos um problema na questão 5, tá bom? Onde todos os retângulos, eles são do mesmo tamanho e foram divididos em 10 partes iguais. Para cada um deles, escreva a fração que representa a parte contada e a parte que representa a parte que ficou em branco. Então, na questão 5, a gente tem lá, representando o item A, eu vou apagar aqui, tá bom? O item A, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá bom? Eu tenho aqui 10, tá bem clarinho, vou fazer aqui de outra. Yeah.
utilizar. Então, eu tenho aqui 7 décimos. Vamos agora para o problema da Giovana. Gente, Giovana é artesã, tá bom? Esse problema aí também a gente viu no seu livro, ó. Tem aí no seu livro, na página 9. Livro aí, na matéria de matemática, na página 9, tá bom? Giovana é artesã e ela fez, olha só, vasos para vender. Vamos contar aí quantos vasos ela fez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ela fez quantos vasos? Ela fez 20, certo? Vou colocar aqui 10 vasos para vender. E no item A, nós temos aqui um desafio. No primeiro dia, né, da feira, Giovana vendeu um quarto. Olha só. Ela vendeu um quarto desses vasos, certo? Como podemos calcular o número de vasos vendidos no primeiro dia? Isso foi o quê? No primeiro dia. Como que eu posso resolver essa questão? Muito simples. Vou pegar aqui, ó. É um quarto de 20. Para eu calcular um quarto de 20, vou precisar utilizar aqui duas operações. A divisão e eu vou usar a multiplicação aqui. Eu vou usar a divisão no meu denominador e a multiplicação eu vou usar onde? No número. Tia, como que eu posso fazer isso? Vamos lá? Vou pegar 20 e vou dividir ele por 4, certo? O resultado que eu obtiver, eu vou o quê? Multiplicar pelo numeral 1. Como que fica? Vamos lá. 20 dividido por 4 vai dar? Isso, 5, vai dar 5. 5 vezes 1, 5. Então, eu sei que no primeiro dia, a nossa artesã Giovana vendeu o quê? 5. 5 vasos. Aí respondido o item A. Vamos lá para o item B? Depois de mais 2 dias de feira, Giovana voltou para casa com 1 décimo dos vasos que havia levado. Certo? 1 décimo. Olha só. 1 décimo. Quanto que é 1 décimo? 1 décimo de 20. Vamos lá. 1 décimo de... Vou colocar aqui de 20. 1 décimo de 20. Da mesma forma, tá bom? Então, vamos lá. Eu vou dividir 20 por 10 e depois eu vou multiplicar pelo numeral. Então, vamos lá. 20 dividido por 10. Isso, 2. 2 vezes 1, 2. Então, 1 décimo de 20 é 2, tá bom? Então, nesse caso aí, a nossa amiga levou de volta o quê? 2 vasos, tá? O próximo item. Qual fração dos vasos ela vendeu, gente? Olha só. O total de vasos aí, ele foi dividido em quantas partes? Ó, em 10 partes iguais. E a fração que interessa nessa resposta aí, vamos fazer o quê? Vamos tirar uma das partes das 10. Então, se a gente tirar uma das partes de 10, vamos ter o quê? 9, tá bom? Vamos ter aí 9. E como é que eu represento aí o 9 dessa fração? Bem, desses 10, olha só, nós temos 9. Décimos, ok? Então, lembrando que sempre que nós formos aí calcular, né, alguma parte, tá bom? O número inteiro aqui que eu tiver e for necessário, né,
tirar uma fração dele, quais são as operações que eu vou utilizar? Eu vou utilizar a divisão, primeiramente, e depois a minha multiplicação. Mais um exemplo aí para vocês, para a gente finalizar aqui. Vamos lá. Tia, se meu numerador for diferente de 1, como é que fica? Da mesma forma. Eu tenho aqui 3 quintos, certo? E eu tenho, no caso, vamos supor que aqui eu tenho os 20 vasos, certo? Eu quero tirar 3 quintos. Vamos supor que a Giovana vendeu 3 quintos desses vasos. Quantos vasos ela vendeu? Muito simples. Vou dividir, tá bom? 20 dividido por 5 vai dar quanto? Isso vai dar 4. Esse 4 eu vou multiplicar por 3, tá bom? Ó, divide pelo denominador e multiplica pelo numerador. 20 dividido por 5, 4. 4 vezes 3 dá igual a 12. Então, nesse caso aqui, a nossa querida artista e artesã Giovana, ela conseguiu vender aqui nesse dia 12 vasos. Se a fração corresponder a 3 quintos. É foco na vida, é hora de praticar. Tá bom? Lembrando que se você tiver alguma dúvida aí, a gente pode conversar.